Thiago, falando do João, pagou ou não pagou o amassado no carro lá? Que você tava na resenha com meu ele? Amigo, eu vou até falar com ele, porque não sei como é que tá essa história aí. Falei com a Rasca ali. A Rasca não fala. Você é o advogado da parada, né? Advogado, mas acho que eu vou perder, que a Rasca é a Rasca, né, meu amigo? Acho que o cara. Mas é um cara do bem também, um cara que entende o lado também, mas. É uma resenha boa ali, eu acho que tem que ter mais isso no futebol, sabe? Eu acho que essa resenha também é válida também. Thiago, agora, em relação à camisa 8, ela ficou contigo, né? Você falou que não tinha problema de devolvê-la ao Gerson, caiu bem. Você tem alguém para dedicar esse gol que você fez, o gol hoje? Gostou dele ter deixado contigo a camisa, já que você já criou uma identificação com ela justamente a partir da saída dele em 2021? Cara, acho que essa 8 esse ano vai me dar uma sorte, né? Começando a fazer gol. Mas eu dedico a minha mãe e meu pai, que estão lá na minha cidade, né? Que são pessoas que sempre lutaram por mim, né? Sofreram muito pra eu chegar até aqui, então esse gol vai ser metade, né? Corta ali já um pro meu pai, uma metade pra minha mãe e outra pro meu pai, porque merece muito.